Brasileira Lex, Avenida de Calma. Foi fácil. Ela é apenas uma criança. Eu poderia matar essa menina. Sente-se, fale. Você mentiu pra mim. Eu queria drone, eu queria que o drone me levasse, o drone, mano. Me levasse. Ia pra um lugar bem longe, mano. Você aprende com o pai, é saber quando as crianças mentem. Está mentindo pra mim. E se não parar, eu uso daqueles instrumentos de tortura que fez o seu povo tão famoso no seu corpinho, até me dizer tudo o que eu quero saber. Pela última vez, me dê os números. Nanin China, um ano antes. 350. Se eu considerar de outra forma, deve ser 365. Eu quero 80 mil de novo, mano. Correto. Senhor Suki, não quero ser desrespeitosa. Mas o cálculo do senhor está completamente errado. Tá não, mano. Bem, nós vamos ter que transferir você para outra escola. Mas de novo Mas todos isso. os meus amigos estão aqui e minha mãe... É muito inteligente. Você é um gênio. Você deve ir para uma escola especial. Lá fará novos amigos. Não fique triste, May. Nós seremos amigos para sempre. Ouvi dizer que as crianças são muito legais em Pequim. Os drones usam gasolina, Mas eu drone. nem gosto de números, eu gosto dos meus amigos daqui. Eu não quero fazer outros amigos, eu nem gosto de matemática. Claro que você gosta. E não se preocupe, nós vamos te escrever toda semana. Prometem? Claro. Acha que a gente não vai ficar em contato com uma amiga celebridade? Seu lixo, não podia pôr aquele cara pra lutar comigo. Luke, qual é, cara? Vai, você tá louco? Eu nunca menti pra você, Luke. Você luta melhor do que 90% dos caras que enfrenta, mas você sempre acaba sendo destruído. Você já perdeu pra todos no circuito, é isso mesmo, já perdeu pra todos. Mas na noite passada, você tinha que cair no segundo assalto, seu desgraçado. Uma vez. Acertei o cara uma vez. Onde achou ele? Num playground? No YouTube, seu imbecil! O garoto era a sensação da internet até colocá-lo em coma. Francamente, eu não dou a mínima pra ele, mas você me custou 1 milhão de pratas. E não é nada comparado ao que custou o Chesky. Reconheceu o nome? Ele apostou pesado pra ver você perder e ele quer a sua cabeça. E agora quer a minha também, porque ele sabe que eu sou o responsável por montar tudo isso. A não ser que eu dê sua cabeça como forma de pagamento. Você sabe como os russos são. Bom, aqui nós temos 10 mil, 20 mil aqui e nós... Oh, May! May! Esta aqui é a minha sobrinha. Você a conhece? Ela é da minha classe. Ela disse que a sua mente é como um computador. Eu falei com o seu professor e ele confirmou. É por isso que você está aqui. Ah, menina. Computadores são muito inconvenientes. Eles deixam traços que as pessoas podem ver.
Eles dizem que se você aprende alguma coisa, nunca mais se esquece, é verdade? Agora tome cuidado. Se organize. Você quer que sua mãe morra? Muito bem, muito bem. Muito bem, muito bom. O professor e seus amigos estavam certos. O Sr. Suki disse pra mim que seu pai morreu quando era pequena. E sua mãe está muito doente. Logo, você vai estar sozinha. Gostaria de ficar sozinha? Pode contar conosco que vamos cuidar da sua mãe também. Ele é o chefe do seu novo pai. Ele vai levará para o outro lado do oceano. Nossos inimigos não causam problemas. Quando você estiver lá, vai calcular para nós. Você tem o número certo para deixar a mensagem certa. Ele me liga quando vi isso. Eu tô indo pra casa agora. Se estiver fora, não vá pra casa. Se eu te deixei comigo, melhor ainda. Me liga. Sally. Ele tem ótimos vídeos. É isso? Eu ouvi falar que você é um cara durão. Eu também ouvi isso. Vai começar, Não vai mano. lutar? Se sentou aí como um cachorro, então prefere morrer. Nunca aconteceu. Nunca aconteceu. Mas ele tá aprendendo. Já aconteceu, mano. Eu não sou médico, mas acredito que ela estava comendo por dois. Somos como a família de Charlie Manson. Meu pai envia outra pessoa, mas tenho que melhorar minha reputação. Você melhora sua reputação quando mata alguém que pode se defender. E quem é esse? Você? Não, é o sistema de bloco do YouTube, mano. Você acaba de matar sua esposa? Eu não a matei. Você matou. O que foi? Você quer me bater? Bom, então tenta. Acaba logo com isso. Acabar? Você fez meu pai perder dinheiro, envergonhou a nossa família. Agora a gente vai fazer de você um exemplo para todos os outros. Então, revisamos seu arquivo. Não achamos muita coisa. Trabalhou como gari na cidade, na limpeza pública. Bons benefícios, mas sem glamour. O pai e a mãe mortos. Sem irmãos ou irmãs. Pois é, isso é uma pena. Vai ser a história do Abel, mano. Abel precisa cortar o cabelo, Abel, mano. Quando ele corta, mano, dá certo as coisas, mano. É, parece um urso, mano. Eu sei que amava. Pode ir, mas a gente vai te acompanhar. Nem sempre, mas nós estaremos lá quando você menos esperar. Quem quiser fazer amizade, ou só conversar com você, ou te dar um cachorro quente, vai morrer como a sua esposa. Por sua causa. Ela era bem fria, mano. Você pode sempre acabar com isso, Bem se fria, atirando numa mano. ponte ou se jogando na frente de um trem. Então você iria direto pro inferno, se você acredita nessa coisa toda. Eu mesmo não acredito, mas eu faria. Ainda bem que eu não sou você. Graças a Deus. Então faça o que quiser. Se você estiver aqui amanhã, nós iremos matar a senhoria. Como é o nome dela mesmo? Tobolovsky. Senhora Tobolovsky. É uma senhora muito amável. Faz a limpeza, Michel. Ele tem que fazer live, ele, mano. Ela é Fazer live. suíça e é uma cidadã americana. Eu não vou perguntar o que há com ela. Não é da minha conta. Mas eu quero dizer que... Mas esse filme é muito louco, E mano. muito trabalho não sai de graça. O preço, Capitão Wolf. Qualquer merda que você falar, mano, é bom, mano. As divisões do Bronx, da 128, Tipo aquelas músicas, tá ligado? todo mês. Eu acho que é muito para um passaporte e papéis de criança. Está difícil para todo mundo.
Chinatown receberá 10%, as divisões do Bronx e Brooklyn ficam a mesma. E o fato de que não vamos começar a matar os policiais e seus familiares nas ruas como cães no primeiro sinal de atenção. A coisa tá feia pra todo mundo. Ó, 10, 14 minutos e 59. Eu passo o vídeo. Eu te conheço, cara. Depois continua no. Onde parar aqui, tá? Daquele maluco. No Foi ótimo, cara. 15 minutos, tá? Foi uma grande luta. Loja do Rainbow, 26 mil esta semana, 26 mil semana passada. Rodinha está fixo em 15 mil por semana. E tudo que sabemos nessa cidade foi que a loja na Boa lucrou em maio. É só o que sabemos. O saldo foi de 42 da semana passada para 42,5 nessa semana. Essa loja está Ah, tem que ver quanto veio minha conta de luz, mano. Na Rua Mote, o lucro total aumentou para 72.535 Ah, dobrou a conta de luz quando eu passei a economizar um mês depois que eu me mudei. E o cassino? Foi 800 mil semana passada e 800 mil essa semana. 130 pau de luz. Exatamente 800 mil. Foi quase 800. Aniversário Netshoes. Até 80% de desconto e milhares de cupons. Baixe o app e ative as notificações. Aproximações, eu quero números exatos. 785.370 pratas. E na semana passada? Está perdendo dinheiro. Chega! Ai, me perdoe, por favor. 130, mano. Com Elmex, você não precisa lidar com a sensibilidade. Ative o alívio imediato com Elmex. De água vem 40 conto de água. Tecnologia superior para alívio imediato da hipersensibilidade. 100% dos pacientes tiveram alívio imediato. Google está impactando a vida. Eu lavo a mão. Tá no comercial. Eu lavo a mão, a água que eu lavo, eu uso pra lavar a roupa, lavar o chão. Aí eu não perco água lavando a mão. Só a do banheiro que vai pro esgoto. Eu acredito que ela vai pro esgoto, né? Pelo menos. Eu vou nem perguntar isso. Tem que pôr um balde lá no chuveiro lá, mas aí fica nojento o chuveiro, mano. Banheiro. Prestem atenção. Hoje à noite vocês vão ter um novo gerente. E se a contagem vier menor de novo, ele não vai ser o único a sofrer. O quê? Por quê? Porque ele estava estragando os negócios e isso é coisa séria. Eu entendo de negócios. Mas por que bateram nele tanto se iria matá-lo? Escuta aqui. Você está me perguntando isso, você ainda não sabe nada. Agora come. Vamos lá, a galinha se foi. Eu matei ela. A minha avó costumava cantar. Dane-se, dane-se, dane-se. Não. Tá certo, você tá molhado, Rosa. Eu não procurando. Você não vai parar aqui. Fica colocando uma camisa. Você vai embora. Aprontem tudo. A luz se apaga em 5 minutos. Aprontem tudo. Você é louco, mano. Caralho, que época, mano.